Smokou, vai spawn, vai comer aqui pra base, É, tá? de manhã. Prepara, prepara, prepara. Tem mais, eu acho, tá? Manhã Tem mais tá três. Smoke. Manhã C4. C4 aqui. Calma. Viado, viado, tá com 30, tá com 30. The fuck. Não, valeu, não. Valeu. Eu tava aplaudindo aqui a jogada. Troca uma comigo, bem. De nada. Comendo B, vários. Mais um. Tô preso. Pegando com banho. Olha o lurker meu. Tem um bang em 3 segundos. Piscina, eu pego. Vou chegar bangando. Na piscina. Banguei. Boa. Mais um chegando. Banguei outra. 5k, é o 5k. Tá abrindo. Tem por isso, vem. Bora, 13. Nossa, que coisa, moleque. Quase morri, velho. Fala, galera, beleza? Aqui quem fala é o Leaz. Tô aqui no começo do vídeo só pra apresentar pra vocês o CSGO Fest, mano. Patrocinador fiel aqui do canal. E graças à força de vocês, liberaram mais $1 pra todo mundo que utilizar o cupom Leaz. Caso você queira depositar qualquer coisa e continuar aqui jogando aqui no site, mano, não esqueça de utilizar o cupom Leaz e utilize também o link, sempre o link da descrição, fechou? Tamo junto, galera, e bora pro vídeo. Tá no segundo contato, Vini. Fica junto. Tô fechado. Tô aberto. Tô checando. Mais um B. Mais dois. Os dois. X1. Mais um. Ai, sim! Banana. Dois bananas. Ah. Entrei bem. Vou começar o tiro lá da KK. Meu Deus, banana. Meu Deus, cara, tô tempo. Tem dois B. Ah, área 2, já foi. Área 2, área 2. Op bomb também, 2 alpa. Tá peixe. Ô, velho. Valeu, joguei com o curve depois. Queimou, top, errei, smoke. Vou colocar aqui no game. Foco no game. Ah, o cara tá muito lord, velho. Ele deve estar nesse smoke aí, viu, mano? Nice, Leozeira! Linda, Léo! Léo, você não é mais designer da 00. Acabou. Sexto, tá bom. Vou smokear. Depois já pula já pra pegar info, bicho. Vou tomar. Vou pôr defensiva. Abre pra frente, abre um. Toma um, ele tá perto. Muro. Muita mira. Ai, mano. Acabou. Isso, mano. Boa. Mais um B. Ele veio pra ajudar, cara. Cuidado lá, infiltrando, tá ali. Mais dois, passou. Piscina preso, um. Encostadinho na boca na piscina. Não planta. Eu vou tentar matar por cima na granada, peraí. Volta vai fazer granada. Dilba escondido, um banana. Ele tem mal e deu, mano. Árvore, um. Deu? Boa, boa. Tem piscina ainda não. Piscina. Bora. Beleza! Não. Que movimentação, cara. Nossa, você viu? Tá louco. Não. Matei o cara que atirou. Entrei meio, tá? Meia areia. Aqui a boca, vai pra chuva. Tem chuva, tô no bomb, tá? Pode ter tapete? Tapete. Vou colar nele. Pode colar nele. É, cemitério e... Volta. Pega esse 4, volta. Dois lá. Dois aí, mano. Abre um de ops, pô. F, mano. Caralho, como que eu não desperdicei esse round, velho? Você que fez esse smoke, Vina? Hã? Você que fez esse smoke? Vou passar bomb? O cara tá no cemitério, mano. Agachado, velho. Nossa, na moral, mano. Que é isso? Esse é o um da Alp, liga. É um Alp. É o da liga. Eu vou tirar e dar a liga pra você. O Brunão tava água. Nossa, liga, é você que tá aí? Tirou da liga. Matou. O Brunão tava no default, velho. Vou matar o Costas aqui e a gente já ganha round. Queimou o corpo aqui. Tem mira. Beleza. É, você pegou. 40 de vida esse, tá zoado. 40 de vida. Anywhere. Será? Foi B já esse cara. Será? É um config na Steam. Cara, você viu no smoke, véio. Dá pra acreditar nisso? Não dá, mano. Não dá pra acreditar. Ou foi van? Ah! Nossa! Não tá telando. Meu Deus.
6 balas. Jogou demais, Guizão, caralho. Um casinha e um base. Que susto, porra! Abrindo meio aí. Não tava nem pra ser. O TR tá aí, velho. Eu tomei susto. Que porra é essa, velho? Morreu. Ué! Ué! E o cara tava de coach ainda, velho. Tem ao menos 90, barraque. Nossa, caralho! Que meu que Deus, tô... velho! Clipe, da porra! Cabeça em bolsa. Paguei balonga, o cara não fala, comunica, pô. O cara não abre a boca, caralho. John. Eu tô cego. Mostrou. Ligação, entrou. Liga. Nossa, um X1. Desamado. Alô? Que galinha é essa? Falei pra você dropar cá, bitch, porra, velho. Falei pra você me dropar cá, cara. Tridado. N. É na mão dele, hein? Mr. Atá. Quem é Mr. Atá? Pega. 4x3. Eita. Joga com flash piscina, tá, guys? Deixa esse cara colar. Pode fazer essas HS se vocês quiserem, de início. Se eles vierem rápido de novo, eles estão fodidos. Nada, né? Ah. Tô segurando flash, pede. Banguei uma. Segurando a segunda. Pede a segunda flash. Eles travaram? Buguei. Bom. Não. Eu vou fechar. Meu amigo. Comunica. Os dois pra direita. Os dois pra direita. Puxa o Alp. Caixão, Ale. Um puxou a AWP, acho. Cuidado. Vou fechar por cima aqui. Banga. Bora. BTT. Morreu. Era o caixão? Putz. Acha ele, Apocão. Tripla. Tripla. Caramba, vamos. Bora. Relaxa. Ué, foi mal, foi mal. Ué. Tem nada aqui. Hein? Então olha a liga lá, que a gente taca dentro da liga também. Palácio! Passou a regra. Bom dia, garotinho. 13 meses. TMJ. Ai. Nossa, e pra comer o Gal? Morreu. Beleza. Relaxa. Dá licença. Dá licencinha. Ué. Crava esse punho, firma essa mira aí, Gal. Eu acho que tem tapete aí, a pouco. Tá muito bambu seu boneco, Gal. Relaxa. Tô cara aqui, Lima. Consegui segurar o meu ponto ali. Gal, vindo, hein? Molei. Não consigo. Flechei. Não passou, Gal. Caramba, que baguncinha, hein? Que isso, cara? O que tá acontecendo aqui? Mano! Que isso, eu nunca vi isso daqui. Bateu na smoke. Que execução é essa, mano, cara? Eu tô âncora aqui, guys. Eu tô com você. Acabou o smoke. Boa, B, velho! Obrigado. Boa, é nóis. Sinto... Mais um C4 aqui, guys. Beleza. Vai, guys. Pode ir. Ah, lá, já chegou. Fechei. Ah, rolei. Vai na fé, Gal.
Tá tranquilo, tranquilo. Quer comer esse smoke aí, agressivar? Com flash. Ó, eu vou fazer mais um smoke aqui. Tem aqui, tem aqui, resto, guys! Vem cá, vem cá. Vocês estão conversando um monte de BT! Nossa, 5x3 já foi, Gal. A gente aqui. Nossa. Os caras estão mutados? Estão mutados? É? Porra! Tá mutado? Ah, eu tava mutado, velho. Foi mal, mano. Eu tava comunicando várias coisas aqui. Eu até tava puto com o Gal falando. Aí fizemos. Pode ir? Nossa, bolou, velho. Antes. Baixa. Baixa. Eu vou entrar. Alguém tá comigo? Vai. Ô, Nak, pega a K. Joguei a K. Ô, Nak. Em cima do PT aqui. Puta merda, cadê essa K, velho? Isso não é hora! Ah, pô! Começou a gritar meu nome! Pode passar a varanda? Pode, eu tô com um pressentimento estranho nesse meio aqui, viu? Linda, Gal, tem mais um, mais dois! É lá, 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 lá! Estranho, estranho, estranho! Que isso? É isso, Apocão! É isso, Apocão! Você não entra! É isso, Apocão! É isso, porra! Caralho, velho, o CSO jogou muito! SHZ? 3 kills da SHZ, BSD contra 2, Karatex já tá perto, aqui é GG, hein? Meu Deus. E já sabe que tá aí. Nossa, o N deu um... Nossa! Bens foram comidas, guys. Nossa! Meu amigo! Temos um juego! Caralho, guys! Tá fácil. Opa! E a tática? Tá desplicência, velho. Tá. Aí, estamos sem tática. Meio, eu tô fazendo. Vou trabalhar aqui na B. Calma, guys, calma, calma. Foco, foco, foco. Foi mal, foi mal, foco. Vou trabalhar aqui na B. Esse cara. Deve ser areia, deve ser areia. Vou bangar areia, banguei a areia. Que beleza! Que beleza! Que fiz o entry, fiz o entry! Vamos, porra! A Pocô tá jogando Fortnite, eu acho. Bora, bora. Caralho, ali. Eu passei pra alguém me tradear. Eu achei que eu ia morrer, mas. É a arma dele, vocês acham? Pô, eu vou deixar um smoke aqui pra tu, ó. Tem um smoke aqui embaixo. Tá. Mano. Eu vou smokear a primeira com o minuto, fica com o smoke, vale. Tem um B. Toma dois tiros, Pocão. Putz, na verdade eu vou riscar pra B. É, tá. Fica aí, pode ficar aí com esse smoke. Cadê a smoke? Tá aqui, Pocão. Pegou? PT. Pegou?